Todas as pessoas você chama no estúdio, mas antes disso você passa o orçamento ou só passa o orçamento pessoalmente? O que eu faço é o seguinte, quando a pessoa entra em contato comigo, eu dou uma média de valor. Uhum. Eu costumo dizer, nem sempre, né? Mas eu costumo dizer, a maioria dos meus clientes gastam em média entre, e eu coloco lá um valor. Então ele sabe que se ele entrar em contato comigo, essa é a média de que ele vai gastar comigo. Da mesma forma, quando eu estou oferecendo o produto, eu costumo dizer assim, esse é o produto favorito que todos os meus clientes compram, nem sempre eles compram. Mas só de você falar dessa maneira, todo mundo compra, então eu vou comprar. Né? Então, eu costumo colocar uma média. Depois que o cliente vem na pré-consulta, que pode ser pessoalmente ou por telefone, a gente vai falar sobre pré-consulta aqui, é aí que eu passo o valor total de cada item para ele. Então, essa coisa de preço é muito, é mais percepção do que o cliente. Eu sei que no Brasil o pessoal fala assim, ah, eu vou cobrar mais baratinho para ter mais cliente. Tem muito isso, nem sempre. O cliente que valoriza o teu trabalho, que valoriza a sua personalidade, o que você mostra, o que você entrega, a maneira com que atende, ele paga o preço que, ele, que você cobrar. Porque ele preza o valor empregado a isso, não o preço em si.